Oi, pessoal, tudo bom? Olha só, hoje eu quero conversar com vocês, falar com vocês sobre um assunto que as pessoas têm me perguntado bastante, têm me procurado para saber, dado o meu currículo, né? Dada a minha história de vida aí, que eu sempre vivi de arte, criei meus filhos com arte e tem muita gente que acha que não, arte, imagina, impossível, né? Todo artista é uma pessoa sem recurso material, né? Porque espiritual tem bastante. Enfim, nada disso, eu acho não, né? Eu posso provar que não é verdade isso daí, porque a minha vida toda eu fiz o que eu gosto, trabalhei com arte de diversas formas, né? Então, uma coisa que realmente acontece, que é o tema que a gente vai conversar hoje, é a questão de você fazer só aquilo que você gosta e fazer aquilo que o seu cliente pede, né? Tem uma diferença aí, tá bom? Então, o que que acontece? O artista, ele é tido como aquele cara que é super excêntrico, né? Que é a pessoa que faz só aquele estilo dele, que não gosta de ser contrariado, que apesar do cliente falar assim, não, faz isso assim, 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 ele vai lá e faz do jeito dele. Existe muito isso. Vou dizer que parte do sucesso que eu tive com relação ao meu trabalho, né, principalmente na indústria, quando eu trabalhava para papelaria, para as artes gráficas, de uma forma geral, né, logomarca, enfim. Quando eu fazia isso, o que que acontece? É essencial você entender o que que o seu cliente quer, né? Por quê? Porque nessa hora você é um instrumento. Você é um tradutor da vontade, da expressão do cliente, né? Então, o que muitas vezes acontece, vamos começar assim pelo que acontece na maioria dos casos e que, na minha opinião, se fosse um pouquinho diferente, talvez ficasse melhor para ambas as partes, né? O que que acontece? O cliente vai lá, ele pede determinado trabalho. Olha, eu quero que você me faça essa fotografia aqui com branco e preto ou com algumas cores lá, sei lá, tipo vermelho, laranja, amarelo. E a foto, pessoal, ela é verde. Ela é verde, ela tem tons, né? Completamente diferentes, tal. E você fala, meu, mas pra que que você quer isso, né? E aí o cliente explica, dá a razão dele, dá o motivo dele querer aquilo lá e pede para que você interprete e faça. Ou a pintura, ou vamos entrar daqui a pouco no trabalho específico, vamos dizer assim, da papelaria ou das artes gráficas. E aí, o que que acontece? Você vai lá e fala assim: ah, não, mas isso eu não faço. Eu não vou fazer essa foto verde e vermelho, porque não vai ficar bom, porque eu não gosto, porque não acho legal. Isso, pessoal, é um ponto muito nevrálgico, porque na verdade, ou você se coloca ali como um instrumento para traduzir a vontade do seu cliente, ou é melhor você não fazer, entendeu? Na minha opinião, tá? Ou se você ainda assim acha que você deve fazer para mostrar para ele como o que ele pediu não fica bom, então você nessa hora tem que ter um jogo de cintura e fazer as duas coisas, né? Dá mais trabalho? Dá. Algumas vezes eu, aliás, algumas muitas vezes eu tive que fazer isso. Por quê? Porque você tem que respeitar, né, a vontade do seu cliente, o feeling dele. Muitas vezes, quando a gente trabalha com produtos industrializados que vão ser reproduzidos em série, você tem que levar em consideração o feeling do seu cliente, né? Afinal, é ele que está ali te contratando, ele sabe o que que a empresa dele vende e você vai ajudar a entrar nesse mesmo movimento que a empresa dele tem e trazer mais recursos, né? Melhorar ainda mais
para você ter o seu sucesso naquele trabalho. Enfim, eu acho que sempre a gente deve na vida levar a solução para as pessoas, né? E não problemas, o que não acontece normalmente. Normalmente é um leve trás de problemas, né? Enfim, se a sua postura for de levar solução para o seu cliente, automaticamente você vai estar fazendo a sua arte, né? Expressando naquele trabalho que ele te pediu, o que de melhor você pode captar para aquele cliente. Essa que é importante, porque é para ele, é para a empresa dele, né? Ou para o casamento da pessoa, no caso da pessoa querer, ou para o convite, no caso da pessoa querer para a sua arte, para colocar num convite de aniversário, de casamento, seja o que for, né? Você tem que satisfazer a pessoa que está te contratando. A você também, ótimo, né? Mas a prioridade, quando você está trabalhando profissionalmente, é para aquela pessoa que te encomendou, né? Se não é assim, é a mesma coisa assim, eu vou num restaurante e eu falo assim, ah, eu tô com vontade de comer uma massa ao sugo, é a minha vontade hoje, né? Aí o garçom chega e fala assim, nossa, mas eu posso dar uma sugestão? A senhora não quer um bife, né? O filé tá ótimo hoje. Eu vou falar assim, não, eu não como carne, eu quero a minha massa ao sugo. E a pessoa fala assim, não, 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 mas a senhora tem que experimentar. Esse aqui insiste, insiste, insiste numa coisa que não vai dar, né? Ou, por outro lado, esse mesmo garçom, ele pode chegar para você e falar assim, olha, é o seguinte, nós temos aqui, né, hoje a especialidade da casa é um filé, sei lá, eu, a Diana, eu não sei, qualquer coisa aí que a gente inventa, eu vou inventando, eu vou falando para vocês, vou inventando. E aí eu digo, não, obrigada, eu não como, né, carne e tal, não sei o que lá. Ele fala assim, não, mas então, olha, tem uma massa aqui que a gente faz caseira, que ela é uma massa assim ao sugo, mas ela é especial porque ela é recheada aí com uma mussarela, com um negócio assim, tananã. E aí, a senhora não gostaria de experimentar? Aí eu posso falar assim, poxa, isso aí pode ser até que fique melhor, né? Pode ser que desça melhor, pode ser que. E levo aquilo em consideração, eu falo, olha, tá bom. Ou não, não quero, entendeu? Então a postura da gente, ela tem que ser de realmente agradar, né, aquilo que está sendo pedido, né? O seu cliente, ele fala assim, vamos supor, no caso das minhas filhas que fazem, né, os convites de casamento, a noiva chega lá e fala assim, olha, eu quero que você pinte a igreja que eu vou casar, porque eu quero que tenha no convite a aquarelinha da igreja. Isso é muito comum, né? E aí, assim, imagina, ó, chegar para a noiva e falar assim, não, mas a sua ideia é horrível. Essa igreja vai ficar muito feia no seu convite, né? Vamos fazer outra coisa, coloca uma rosa. Como é... Percebe? Quer dizer, é um negócio assim que agride, né? Agride. O artista, ele precisa ser sensível, inclusive, para ser um instrumento, um bom tradutor, né, da vontade, porque afinal você é que tem a técnica, você é que tem a criatividade desenvolvida, você que tem o talento nato ou adquirido, que a gente já conversou bastante, para poder traduzir aquela ideia pro seu cliente e satisfazer ele de tal forma que o evento dele vai ser um sucesso, ou o produto dele que ele vai comercializar. Ele vai acreditar ainda mais naquilo. Então, olha a importância que a arte exerce na vida de uma empresa, por exemplo, né? Você vai desenvolver um produto, na hora que você coloca a cara dele, a estampa dele é super importante, né? É super importante a pessoa que vai fazer, que é o assim que vai lá, vamos dizer assim, o pivô da história, né? Que seria o dono, ou a pessoa que está te pedindo, ou o diretor, sei lá, de produto, de arte, não importa. Ele vai olhar e vai falar: olha, justamente aquilo que eu queria,
Então ele vai acreditar naquilo de tal forma que o produto vai vender, o produto vai fluir, né? Ou não. E aí, de uma próxima vez, ele vai chegar para você e vai falar assim: olha, isso acontece muito. Não, mas qual a sua opinião? Só que isso, pessoal, você vai construindo. É um testemunho que você vai construindo ao longo da sua carreira, ao longo, né, das realizações, das artes que você vai vendendo e vai fazendo para as diversas áreas e para as diversas pessoas, tá? Então, para você que é artista, ou não, eu acho que isso vale para tudo na vida, né? Uma coisa é você querer convencer as pessoas de algo que não tá dentro delas, né? Se ela não viu a possibilidade, você mostra a possibilidade de algo diferente e ela incorpora aquilo, é uma coisa, mas impor a sua vontade do que você gosta, do que você acha bonito, sem levar em consideração e respeitar o gosto do seu cliente, fica muito difícil trabalhar com arte. Então, esse jogo de cintura é uma coisa de extrema, um aspecto de extrema importância na vida de todo artista, de toda pessoa que trabalha com diferenças de gosto, né? Seja em estética, gastronomia, né? Música, enfim. Eu acho que é um tema que vale a pena a gente conversar. Me deu muita vontade de falar isso tudo, né, para vocês, porque eu vejo que é um problema recorrente. Nas empresas eu via muito isso, né? Da pessoa fazer o estilo dela pessoal e não querer abrir mão pro estilo da empresa, pro estilo da pessoa que está te contratando e você conseguir fazer aquela tradução para ela a ponto dela ficar 100% feliz, satisfeita e as coisas fluírem e darem certo. Tá bom, pessoal? Então a gente também é um instrumento da criatividade dos outros. Por mais paradoxal que possa parecer, né? Mas assim, o universo ele gosta mesmo de paradoxos. Fazer o quê, né? Então, é aquilo. E isso não invalida você de ter o seu trabalho, nos seus momentos, as suas coisas para você desenvolver o seu estilo e tudo aquilo que você gosta. Para você no seu momento, tá bom? E mostrar para os outros também, não perder essa oportunidade, tá legal? Eu acho que era isso que eu queria muito falar para todo mundo, porque perguntam muito, né? Mas dá para viver de arte? Ah, mas como é que fica essa história? É isso. Se você tem alguma dúvida ou sugestão, ou ainda assim sugestão de outros temas que a gente pode abordar e que a gente possa conversar, que vá ser útil, por favor, deixa aqui, né, o seu comentário, a sua sugestão, a sua dúvida, que eu vou ter o maior prazer de responder, tá bom, pessoal? Super obrigada. Se você curtiu, deixa seu like aqui, clica no sininho se for no YouTube para ser notificado, né, dos próximos vídeos. Eu deixo vídeo novo toda terça e quinta aqui no meu canal. Tá? E super obrigada, até o próximo vídeo.